Boa tarde, minha gente. Boa tarde. É um prazer imenso de estar aqui com vocês. Vocês fazem parte desse meu legado. Então, desde já eu agradeço e vou fazer o possível para a gente chegar ao possível, como a gente pode amar uma vida com as partes de medo e de todo mundo. Eu trabalho há 40 anos, meu nome é Vera Brito, sou patrimônio vivo de Pernambuco e patrimônio vivo do município. Né? Foi um reconhecimento tarde, mas graças a Deus chegou à tona. Eu estou viva. Né? E quero passar o meu legado, porque eu já tenho 75 anos. Gostaria de mostrar a vocês qual o nosso processo. A gente usa o que seu caule, que é chamado caule tronco da bananeira. Não, se é triste, é seu caule, mas a gente conhece como tronco da bananeira. Então está aqui um pedaço. Todo mundo conhece, né? Todo mundo conhece o tronco. Você pode tirar a bananeira. A nossa matéria-prima é feita com isso aqui. Tem esse trabalhinho da gente descascar. Depois que a gente tira o tronco em forma de bica, todo mundo está dentro do governo. Tem que ter maior atenção quando a gente for cortar para não fazer isso aqui que foi feito. Então, sim. Essa parte aqui é justamente isso aí que vocês têm. Agora, existem várias texturas dela. Tem uma textura mais fina, outra mais grossa, uma cor mais clara, outra mais escura. Depende do tempo e depende da bananeira. A bananeira, que ela é tirada logo, ela fica mais clarinha quando você descarta ela logo. Se deixar ela por alguns dias, ela serve, mas ela fica um pouco escura. A banana prata, ela tem uma textura diferente, uma coloração diferente. A banana maçã também tem uma textura diferente. E assim sucessivamente, todas as bananas têm uma textura diferente. Uma é mais grossa, outra é mais fina. Vocês vão observar aí que eu tenho banana toda quadrada. Aí, daí a gente, olha, isso aqui a gente coloca para secar, com o maior carinho. Coloca na parte do sol, assim. Mas não dá queda, para não quebrar. E secou. Em 2 dias de sol. Agora, como o sol já está em 2 dias seco, a gente retira a seda, vai para um tanque com água e sabão. Ou a gente vai coloca na água e aí ela ali vai perder a sacarose. A sacarose é um açúcar que toda banana tem. Então, se usar essa fibra com a sacarose, ela vai criar bichinho. E ela, botada de molho no sabão, aí ela vai pegar essa coisa, sabão comum. Eu parto o sabão todo, e todo o resto de sabão eu coloco dentro de uma garrafa térmica. Aí boto água. Depois, sabe o que, é que eu faço? Dele frito. E jogo naquela bacia onde está as palhas todas. Entenderam? Alguma dúvida até aí? Não. Então a gente pega. Ela está seca, viu? Ela está seca. Essas dias são mesmo não? Não, uns 3 dias. É. Aí a água tem que ficar bem rarinha para funcionar. Não, você cobre o bolo da palha.
para cobrir mesmo com aquela água. Bota numa bacia e cobre. Uma água de sabão normal, com a água do sabão que você preparou. Tá certo. Não é o sabão usado, é o sabão que você vai usar. Então a gente faz isso e depois de 3 dias a gente vai para o lavador. Se ela tiver algum resíduo do sabão, a gente passa a escova, lava ela direitinho com água corrente. E o que é que acontece depois? Vamos colocar para secar no varal, toda estiradinha, uma por uma. Ou se não, pode ser de boa. Bota uma para cá, outra para lá, e não pode imaginar tanto pegador, né? Pronto. Aí coloca lá no varal que ela já foi lavada, já não tem mais sacarose, já não tem mais nada. Então ela vai ser apta a ser usada. Então daí a gente vai tirar do varal, borrifar com a água mesmo e vai para o ferro. Ela fica em forma de fitas depois que é passado o ferro. A gente não pode tratar, a gente não pode trabalhar uma palha dessa, ela engingada. Porque fica, se você vê, ela fica dessa costurinha. Ela engine, pronto. E depois que ela vai secar, aí a gente tira do varal, vai bombar, que fica mais fácil para passar bem, passa o pé. Daí, forma essas fitas, eu vou passando jogando no chão, depois eu vou fazendo bolinhos para armazenar. Entenderam? Não, não sendo muito quente que queime, porque aí dá pra gente cantar, né? Mas ela sempre pega o pé dele. Então, daí a gente vai trabalhar. Se a gente quer fazer os cabelinhos dela mesmo, aí lá vem o processo. Quando ela secou, saiu do chão, seca, aí a gente vai tirar isso aqui, ó. Essa fibra aqui são os cabelos, entendeu? Isso aqui é o cabelo. Quando ela secar, se você tiver dificuldade de tirar ela seca, aí você molha ela, porque ela não vai para a bacia. Aí você molha, bota a faca assim dela e vai tirando os cabelinhos todinho, vai deixando ao lado, né? Aí depois você tinge, ou com cebola, ou com anilina, ou seja, com qual a cor que você queira, né? É cumim, não. É outro. Pau-Brasil dá uma tinta bem bonita. É, de qual? Pau-Brasil. É, pau-Brasil também dá uma cor bonita. Aí pronto, vocês depois de feito isso, vocês fazem isso aqui, que depois de seco, eu atingi porque eu tenho muito movimento com ela, aí eu faço. Olha aqui, eu chamo fuim, mas esse fuim é justamente daqui. É isso que eu tirei daqui. Um monte aqui. Essa aqui está com mais. Você pode usar lá na natural, pode fazer. Aí, é isso aqui, ó. Não tem outro diferente. É isso aqui. Tá vendo aqui? É o cabelo dela. Hein? Eu só chamo o fuim. Pronto. Mais ou menos, como é que estão aí a cabecinha? Estão entendendo? Agora uma pergunta. 100% de banana, né? A não ser esse isopor aqui, né? É, só isopor. Mas também pode ser feito com uma bolinha, porque profissionalmente para fazer uma bolinha de palha fica demora muito. Mais forte. Mas eu acho a bolinha mais forte. Eu também faço a cabecinha com essa parte daqui, ó. Quando ela seca, isso aqui fica bem mais. Mas essa daí, porque as várias que eu tinha, as costas estavam meio manchadas. Aí eu fiz tudo com palha também. Pode ser feito com palha também. Sendo palha, pode acoplar qualquer tipo de palha. Qualquer palha. Palha de coqueiro, palha de palha de qualquer palha. E essa parte daqui também. Se você quiser fazer o rosto da boneca com essa parte aqui, que se chama capa, aí vocês não vão descascar.
vocês vão pegar aquelas capas lá de dentro, colocar no sol assim, aí ele vai levar um bocado de tempo. Uns 2, 3, 4, 5 dias no sol, mais ou menos. Aí isso aqui vai secar, vai ficar brilhoso, vai ficar parecendo uma porcelana. Fica muito bonito. Agora, essas capas primeiras, elas não dão. Elas dão as de dentro. As mais de dentro. Elas têm uma cor mais bonita. Ela não deu uma arranhada. Ela não deu uma cara. Ela está mais fininha. E a gente, quando for abrir, a gente observa o veio da cara. O veio. A palha tem um veio. Essa é a parte que ela capa aqui. A natureza é perfeita. Porque ela se encaixa tão direitinho que parece que foi ditada assim, a compressada. Mas não é. A gente procura o veio da palha. Né? A gente procura o veio da palha para descascar. Mas aí você coloca, aí com a temperatura ela vai no chão, fica deixando. Aí daí você vai tirar essa parte de dentro, uma faca bem direitinho, e vai ficar a parte da porcelana do lado de fora. Aquela boneca grandinha é feita com isso aqui. Não fiz com bananeira não. Você via, mas a cara ficava assim. Olha, dependendo do sol, acho que uns 6 dias. Agora você bota de manhã no sol e tira de tarde. Porque se levar qualquer coisa, aí ela vai mofar. Aí você de dia bota, de noite tira. De dia bota. Quer ver? Faça as experiências para você ver se deu certo. Mas o normal, pode fazer com palha de milho, com laranjeiro, pode fazer com... Mas essa daqui fica linda, fica pura porcelana. Então, mais ou menos entendido. É o processo e a gente vai começar a fazer. Não é assim, vamos dizer, eu vou fazer hoje para amanhã fazer. Desse jeito não. Eu sou a formiga. Eu trabalho no verão para comer no inverno. Eu armazeno essas latas todinhas e tudo quanto é com bala em casa. É armado, né? Eu não sei o que é. Vocês quiserem trabalhar com ela agora, quer dizer, preparar esse material, vocês preparam agora, lava primeiro, lava tudo. Colocou na bolsinha de baixo. A massa foi feita 2, 3, 4, 5, 6 horas. Sem problema nenhum. Depois dela tá tratada, acabou. Não tem mais. Ela só dá furo se ela não for tratada. Agora, se não for tratada, ela vai dar bichinho. Vai dar formiga, porque ela tá com açúcar. Agora nós vamos dar início ao processo que a gente vai fazer. Eu gostaria que vocês tirassem os pratos, todo mundo já está com seu título. Bota Pedro. Bota Pedro, né? Ah, deixa eu vos falar uma coisa melhor. É o que? Olha, essa sainha é feita o seguinte. Ou vocês fazem com a capa, que a capa seca também a gente pode fazer a armação dela. Essa capa seca, todo mundo conhece que é a capa seca tirada do pé. Ela é seca naturalmente.
Ela não precisa de nada. Então, se vocês quiserem fazer a armação da sala, do anjo, da mulher, você soltar ali, botar ali, fazer uma melhora, colar uma na outra. Pode ser feita a armação com esse clima e pode ser feita com esse clima. Eu não tinha me arranjado em que clima para separar as capas finas. Por isso que eu fiz um vídeo. Aí, depois da capa seca, nós colamos uma na outra assim, entendeu? Aqui todo mundo está entendendo? Para formar a saída do tamanho que vocês quiserem. É como também a do milho. A do milho a gente tem que passar ferro. Passa ferro na do milho também. A do milho é bom que ela já é bem mais grandinha. Aí a gente também corta as linhas e sai emendando. Para ela ficar bem armadinha, a gente coloca um arame de ouro aqui embaixo. Como se fosse uma sainha. Saia da baiana. É, uma armadinha. Por sinal, observa de vocês que todas têm. Tem um arame de ouro. Todas têm um arame de ouro. Cadê? Não, é arame. Aqueles arame de fio. Eu esqueci a numeração. É, arame de fio. Aí depois, a gente vai fazer o seguinte. Depois a gente faz o seguinte. Corta também em forma de nesguinha. Vocês aí atrás estão prestando atenção? Eu presto. Aí você colocou o arame. Aí vai botando o arame e vai colocando. Vai segurando. Todinho. É o que segura o arame, são essas nesguinhas, entendeu? Quando vocês forem fazer, vocês já vão vendo direitinho. Pronto. Feito isso, tá pronta a armação. Agora a gente vai cobrir isso aqui, porque se nosso foco é palha de bananeira, então a gente, cada um, vai cortar. Mostra a altura, né? Pode deixar um pouquinho mais alto.